Se dobrarmos os versos e olharmos. Sai, acompanha! Vem! Acompanha! Olha, se você não quer ver, não quer. Bola murcha da semana! Vou marcar! Vamos apertar! Como é que eles falharam ali? O Léo! Sai um! Aperta aí, aperta aí! Tá aqui, tá aqui! Aqui! Rápido!6-6. Tem que meter o prado aí, tem que meter o prado a jogar. O jogo tá morto. Vai,
Solta mais a bola, solta mais a bola. E ela só tira no chão. Meio. Vai pra pariu. Você vai pra merda, Léo. Porra, essa não é não, não chuma, não chuma. Tá bom. Ah, por que culpa é tua não acordar? Eu sou já um tô despertador, né, Léo? Fica sempre um mais recuado. É meu, Meu, não lhe dá o lado do pé dele, ele dá sempre esse lado. Ele é direto, ele é esquerdinho. Luiz. Vamos, Maradona. Chuta, Luiz. Yeah.
Joga com o guarda-redes, bola, Luiz. Tem que largar, Luiz. Vai! Boa! Vem defender todos têm que defender. Luiz, continua! É isso, Luiz! Olha aí! Um das costas é a bola! Faz, cara! É isso! Vai,